Rapaziada, Johnny MC, eu mesmo. Amanhã, Tanque vs Museu, Johnny, Oroz, Samurai, Fael, Cid, Dreca, Alves, e o outro lá. Eu não quero saber quem é, porque eu vou entrar no pau. Tanque vs Museu, apareçam. Amanhã, o bagulho vai ficar doido. Primeira maior batalha do mundo, sei lá, da puta que pariu. De todos os planetas, quem não for vai perder, só isso. Isso aí, o pau vai quebrar. E amanhã, Tanque vs Museu. Tanque vs Museu, fala de nós na cara agora.